Tem alguém vivo e viva aí? Espero que sim, viu? Voltei! Dei uma sumida, tirei uns dias off, mas voltei. Algumas pessoas ficaram preocupadas, me mandaram mensagem. Cadê a Gley? Cadê os vídeos? Estou aqui, gente. Estou vivinha da Silva, graças ao bom Deus. E você que tá me assistindo tá vivinha da Silva também, né? Ou será que você é um fantasma e tá me assistindo agora? Ai, meu Deus, que medo! Tudo bom, meus amores? Espero que vocês estejam bem. Comigo, graças a Deus, tá tudo bem. E vamos conversar, viu? Porque aqui a gente conversa. Nesse canal, não fala Gley, não conversar, não falar sobre nada. Que isso, a gente já fala sobre tudo, sobre a vida. Aqui a gente fala sobre tudo. Então vamos conversar, viu? Enfim, gente, hoje nós vamos falar sobre a importância de você entender a sua identidade. A importância de você se identificar. E a importância de você ter a sua pré-ideia formada. Como assim, Gley? Pré-ideia formada? É como se fosse um preconceito, né? Um preconceito, uma pré-ideia formada acerca de você. E essa pré-ideia tem que ser positiva, viu? Tem que ser positiva por quê? Porque eu acredito que você que esteja me assistindo agora, você seja uma pessoa positiva. Você seja uma pessoa boa, uma pessoa que é digna de ter qualidades, uma pessoa que é incrível. Eu acredito que você aí que tá me assistindo, você tem suas qualidades, você é um ser humano incrível. Porque, gente, nós vivemos em um mundo onde as pessoas passam por cima. As pessoas não respeitam os seus sentimentos, as pessoas não respeitam a sua estabilidade emocional, porque às vezes você tem uma estabilidade emocional, você tem um pensamento positivo a seu respeito, você tem uma boa autoestima, e as pessoas não respeitam isso, elas tentam destruir a ideia que você tem de si mesmo, porque elas querem que você daqui de cima venha pra cá, pra baixo, e se igualar a elas. Então quando você vê que tá com a sua bola toda, né, quando você tá com a sua autoestima lá em cima, as pessoas julgam, te acham soberbo, te acham arrogante, te acham metido, metida, e não entendem que você tem uma pré-ideia de si mesmo positiva, uma pré-ideia positiva que todos deveriam ter. As pessoas que te julgam por ser quem você é, por você exalar a sua autenticidade, por você ser essa pessoa incrível e não ter vergonha de demonstrar, as pessoas julgam porque elas não nutrem pensamentos positivos acerca delas mesmas. Elas não nutrem, elas não têm uma pré-ideia, um pré-conceito positivo sobre elas. E aí quem tem, quem tá bem, quem transmite essa leveza, quem transmite essa positividade é julgado e é julgada. Portanto, é importante você saber quem você é, saber se identificar, saber suas qualidades, saber o valor que você tem, pra você não esmurecer quando você estiver diante dessas pessoas, porque essas pessoas vão tentar te puxar pra baixo. É só você subir um pouquinho que essas pessoas vão tentar te puxar. E aí, quando você não sabe quem você é, você não sabe a sua história, você não sabe o que você fez pra chegar até aqui, quando você não sabe nada disso, você tende a acreditar no que elas falam, a acreditar no julgamento, no veneno que elas destilam, porque você tá perdido na vida, você não sabe de onde você veio, você não sabe pra onde você quer ir. Por isso é importante você ter uma pré-ideia positiva acerca de si mesmo. Eu falo por mim. Se alguém vier falar um montão de coisa, um monte de abobrinha, que eu sei que aqui dentro não é verdade, porque, cara, a gente tem que saber, né? Saber filtrar, tudo bem. Ah, a pessoa falou uma coisa. Ah, sabe, às vezes é verdade, pode não ser. Mas assim, tem gente que destila o veneno, né? Tem gente que tem o prazer de ofender, de chegar lá e despejar toda aquela negatividade. Então você precisa estar fortalecido, fortalecida internamente, na sua mente, no seu interior, para que quando isso acontecer, você ter a sua pré-ideia a seu respeito, a pré-ideia para poder comparar. Pô, a pessoa tá falando que eu sou isso, mas não, eu não sou isso. No fundo, só nós sabemos quem nós somos. Não tem família, não tem cônjuge, não tem casamento, não tem amizade, ninguém. As pessoas veem aparências, as pessoas veem o que nós demonstramos, mas só nós nos conhecemos. Mas o problema tá quando nem a gente se conhece, né? O problema tá quando nem você se conhece, nem você pratica o autoconhecimento, nem você tenta olhar pra dentro pra desvendar, pra tentar entender a si mesmo. O problema tá aí. O problema não tá quando a pessoa te julga, porque a pessoa tá vendo a capa. Vocês aí, ó, por exemplo, vocês têm uma pré-ideia ao meu respeito. Não sei o que é, mas existe uma pré-ideia. Existe a pré-ideia de vocês e existe o que eu sou de verdade. O que eu sou de verdade, que eu cultivo no meu interior, que por mais que eu tente demonstrar, tá aqui dentro, vocês não vão conseguir acessar, vocês nunca vão saber a real, né? Então é importante a gente cultivar bons pensamentos, boas vivências aqui dentro do nosso interior, sem necessidade de provar pro outro, sem necessidade de externar, sem necessidade de externar no sentido de querer provar, mostrar na cara do outro que eu sou uma pessoa legal, que eu sou uma pessoa amiga, uma pessoa parceira.
cada um vai enxergar o que quer, gente. Vocês precisam entender isso. Pra você não se decepcionar, entenda. Cada um enxerga o que quer. Por exemplo, se você olha pra uma pessoa e aí você olha, nossa, ai, fulano é estranho, fulano é metido, fulano é metida, você tá enxergando somente coisas negativas, porque você tá olhando pra pessoa com esse olhar, com essa intenção de criticar. Então, se a pessoa olha pra você com a intenção de criticar, você vai ser o deus grego, você vai ser a deusa grega. A pessoa vai te criticar, mesmo você fazendo bem, mesmo você dando o seu melhor, a pessoa vai te criticar, porque a intenção dela é te olhar e ver os seus defeitos. A intenção dela não é te olhar e te admirar e achar, poxa, que legal que a pessoa tá falando. Então não fiquem tristes, porque o que define a edificação de você olhar pra pessoa, nossa, que legal, continue, ela é maravilhosa, do abatimento, do exemplo, nossa, mas fulano é metido, fulano é isso, fulano é aquilo, é a intenção, a olhar pra frente, eu tenho a intenção, o que é que eu vou querer enxergar? A partir disso, do meu querer, eu vou enxergar o que eu quero. Agora a pessoa tá fazendo mil maravilhas ali na frente. Nossa, a pessoa é maravilhosa, a pessoa é incrível de fato. Mas eu não tenho a intenção de reconhecer aquilo, a pessoa vai fazer, ó, e eu vou... Nem ligo, só vou ver o negativo, só vou ver o lado ruim. Porque a pessoa está com a intenção de ver o lado ruim. E aí você fica brigando, né? Você fica querendo provar o seu valor, você fica querendo provar que você é boa o suficiente, que você não é nada disso que falam. Perda de tempo, porque faz parte do livre-arbítrio cada um pensar o que quiser. Faz parte do livre-arbítrio cada um intencionar o que bem entende. Existe consequência? Existe consequência. Quando nós proferimos algo negativo que serve de abatimento pro outro, né? Que acaba causando uma ação negativa, a gente acaba colhendo lá na frente. E quem aqui que nunca decepcionou alguém, né? Quem aqui que nunca foi tóxico e tóxica, que destilou negatividade? Quem nunca? Todo mundo. Então, pra gente também não ficar carregando a culpa de, nossa, fui tóxica, fui desnecessária, fulana foi desnecessária comigo, foi injusta, pra gente não ficar nesse joguinho, esse joguinho do troca-troca, porque uma hora somos tóxicos, outra hora são tóxicos conosco, né? Assim, né? Assim a vida, uma hora você leva uma lapada, amanhã você dá uma lapada em alguém. Tá certo? Não tá certo, mas a vida, no automático, acaba sendo assim, né? Porque é muita reatividade que existe. Dificilmente a pessoa, ao receber uma lapada, ela para pra pensar e filtrar aquela ação pra não transbordar o ódio. Geralmente é assim, toma lá da cá. Geralmente é papá. É, tomou, doeu, vou bater também. Geralmente é assim, dificilmente a pessoa para pra... Não, me bateram, mas calma, por que que me bateram? Deixa eu relaxar, dificilmente. E não vamos ser hipócritas aqui, né? Quem nunca foi reativo e reativa? Quem nunca foi reativo e reativa? Que atira a primeira pedra, né? Todo mundo tá aqui pra evoluir, pra atingir um nível de consciência, do entendimento de que nós todos somos uns. E que a minha ação mal pensada, mal calculada, ela causa impacto negativo na vida do outro. E ao causar impacto negativo na vida do outro, eu posso comprometer todo um destino, né? Porque causa mágoa, a pessoa fica chateada, a pessoa não entende, a pessoa fica ali remoendo. Então a gente precisa ter mais consciência. E também, né, por outro lado, quando fazem algo conosco, o ideal, né, se a gente conseguir chegar nesse lugar da consciência generalizada, que todos nós somos um, que tudo, que o amor, né, supera tudo, que o amor, ele é capaz de unir as diferenças, que o amor é capaz de reparar o irreparável, quando a gente chegar nesse nível, que a intenção é chegar um dia nesse nível, né, não sei, parece tão idílico, parece uma quimera, parece uma coisa tão surreal, uau. Mas não, acredito que esse seja o projeto de Deus para nossas vidas, viu? A gente conseguir olhar o outro com empatia, julgar menos. Então assim, a pessoa veio falar o que quis pra você, falou, é a visão dela a seu respeito. Foque naquilo que você tem ao seu respeito, a sua visão ao seu respeito. E também não fica olhando pro outro procurando defeito, porque você vai achar. Se você colocar a intenção de, olha lá aquela pessoa, toda estranha, toda isso, toda aquilo, você tá intencionando, você vai achar problema naquela pessoa, você vai achar defeito. E aí depois não dá pra dizer que fulano só faz coisa errada, fulano te incomoda, fulano te dá ranço porque você tá criando a intenção de olhar pra aquela pessoa e sentir ranço. Aí você vai sentir ranço, porque você determinou aqui dentro. Mas agora se você vê todo mundo leve, se você enxerga que, cara, todo mundo tá aí, ó, vivendo a sua vida, tentando acertar, tentando melhorar, tá todo mundo no mesmo barco, ninguém tá evoluído aqui nessa terra, senão a gente não estaria aqui. Quando você começa a soltar e entender que, cara, até a pessoa que te ofendeu, sabe, te ofendeu, mas, cara, a pessoa, entendeu, não vale a pena eu
entrar nessa negatividade, eu rebater com a pessoa. É melhor eu tentar me focar, tentar me centrar para chegar nesse ápice, nesse projeto de Deus, que é o projeto da gente se entender, né, nessa terra. A gente se entender nessa terra dos viventes, a gente olhar uns para os outros com amor, com empatia. Parece um discurso, nossa, Gle, mas é uma utopia, nunca vai acontecer, tem tantas mortes, tantas guerras, as pessoas se odeiam. Eu sei, parece difícil, mas eu acredito que esse seja o grande projeto do Pai, do nosso Pai Celestial, né? Deus, universo, não importa o que você acredita. Eu acredito que esse seja o projeto de Deus. Que todos os filhos dele se entendam, que todos os filhos dele se sintam amados, se sintam queridos, porque nós somos criaturas de Deus, né? A gente não tá aqui à toa. Que cada um, então, assuma a sua própria vida, assuma a sua estrada, trilhe o seu caminho sem prejudicar o outro e sem se deixar prejudicar, sem se deixar passarem por cima de você. E não é porque tentaram passar por cima de você que você vai lá, você tentou passar por cima de mim, você é isso, você é aquilo. Não, é você automaticamente. Tentaram passar por cima de mim, me falaram tal coisa, opa, mas não é verdade, porque eu tenho uma pré-ideia positiva ao meu respeito. O que falaram não me atinge, a pré-ideia tá aqui vivinha no meu coração. Então isso aí, ó, é lixo do outro. Eu não sou lata de lixo, então o outro vai tentar jogar lixo em mim? Eu não sou lata de lixo. Automaticamente, ao me firmar na ideia que eu tenho de mim, o lixo vai pra outro lugar. Pode ser que vá pra uma pessoa despreparada. Pode ser que vá pra uma pessoa que, ai, não sei, ai, não sei do que eu gosto, não sei, tô perdido aqui na vida, ai, não sei, não me conheço. Pode ser que o lixo que a pessoa tentou jogar em cima de mim vá pra essa pessoa despreparada. Porque uma vez tóxico, o tóxico ele roda, né? O tóxico tenta jogar a negatividade aqui, não conseguiu, ele vai rodando. Pode ser que ele atinja alguém despreparado, mas você... Vocês já são despreparados, vocês estão aqui, ó, sambados comigo, ó, assistindo vídeo toda semana, entendendo as coisas, absorvendo o meu conteúdo. Então vocês não estão despreparados, vocês têm ferramentas pra driblar essa negatividade, ó. Quando tentarem jogar lixo em você, você lembra da pré-ideia formada, positiva a seu respeito, que você é incrível, que você é abençoado, abençoada, nada te atinge, você é filho de Deus, filha de Deus, filho do universo, fruto do universo, não importa a sua religião, não tô aqui pregando religião, mas que você tem uma pré-ideia a seu respeito, senão o lixo do outro vai entrar. E aí se você não tem uma boa ideia de você, automaticamente você é visto como lata de lixo. Então assim, o lixo vai entrar, não deixe o lixo entrar. Vocês não são bobinhos nem bobinhas mais. Se vocês estão aqui comigo, ó, sambados, absorvendo conteúdo, entendendo as leis, como funcionam as leis universais, entendendo a importância de você se posicionar, de você ter uma boa imagem, e que entendendo que você é energia, que você molda a sua própria vida, você é responsável pela sua própria vida, vocês não vão ficar dando mancada na vida, não. Vocês vão, ó, se situem, se situa, porque você não é nem bobinho, nem bobinha mais. Você já tá aqui, ó, ou então chegou agora. Glei, cheguei agora, sou caloura, sou calouro. Os veteranos me entendem, ó, já estão comigo aqui assistindo o vídeo, ó, de muito tempo. Mas se você é calouro e caloura, chegou agora, novato, vá assistindo conteúdo aí, ó, vá absorvendo, vá tomando posse de si, porque, ó, não tem ninguém inocente aqui, tá? Se você chegou aqui, se Deus te trouxe até aqui, se o universo te conduziu até aqui, na hora de você clicar, cliquei nesse vídeo, conheci a Glei, nem sabia quem era, agora tá me conhecendo, ó, se situa, hein? Se situa, senão... senão o lixo pega, hein? Senão o gari, ele vai te pegar, que ele vai achar que você é uma lata de lixo. Então, assim, ó, não aceite lixo do outro e não jogue lixo nos outros. Entenda, pense sempre nesse plano... esse plano celestial, que eu acredito que Deus, ele tem esse plano de, ai, tomara que meus filhos um dia se entendam, que aquela terra ali, ó, tá todo mundo se matando, aquela terra, aquele planeta doido, mas eu espero que meus filhos, gente, se entendam. Eu espero que a terra entre em paz, em harmonia. Eu acredito que Deus deve pensar isso. Deus, universo, o que você acredita? E que tenhamos paz, muita paz, harmonia, porque a vida é isso, a vida é só alegria. Tá certo? Um beijo pra vocês, fiquem na paz e até a próxima. Tchau, tchau!